its victory. The King of Love had given up his life. The darkest day in history. They're on a cross they made for sinners. For every curse his blood atoned. One final breath and it was finished. But not the end we could have known. For the earth began to shake. And the veil was torn. What sacrifice was made as the heavens roared? All hail King Jesus. All hail the Lord of heaven and earth. All hail King Jesus. Ao Encounter Room, a sala de encontro. Pela primeira vez, esse é um evento histórico, pela primeira vez, diretamente de Redding, na Califórnia, vocês vão ter uma transmissão ao vivo, com tudo traduzido para o português. Esse é um sonho de muitos de nós, vários estudantes aqui da Escola do Sobrenatural da Bethel Church, alunos, ex-alunos que estão pelo Brasil, todos nós sonhamos com esse momento, porque nós vivemos transformações tão incríveis nesse lugar e... é um prazer e uma alegria dizer para vocês que hoje a transmissão é inteiramente em português. Então, o que você vai fazer agora? Você vai começar a espalhar os links. Comece a mandar os links para todas as pessoas que você conhece. Comece a mandar os links para quem fala português. Para quem, puxa, não consigo acompanhar o conteúdo da Bethel porque é inglês. Agora você consegue, você pode mandar para essas pessoas. Mande nos grupos do WhatsApp que você tem, com seus amigos, com os grupos da igreja. Mande para eles. Com esse recado, tem uma sala de encontro para você. E o que é o Encounter Room? O que é a sala de encontro? O Encounter Room é uma sala de encontro exatamente onde você está. Nós vamos aqui ter um encontro com Ele, com o Espírito Santo de Deus. E você vai ter um encontro aí onde você está. Eu quero que você escreva no chat pra gente, da onde você está assistindo e acompanhando a gente ao vivo. Qual região do Brasil, qual região de outros países, você que fala português, sinta-se à vontade para escrever em português aqui no chat. A gente está com uma equipe, vários alunos e ex-alunos aí de plantão escrevendo para vocês. A gente vai te mandar orações, a gente vai responder as suas dúvidas, vamos também dar algumas palavras para você no chat, palavras proféticas, palavras que encorajam, que edificam, que vão elevar a sua vida e trazer ainda mais intimidade sua com o Pai. Nesse Encounter Room vai ser um tempo muito especial, onde aqui nós vamos encontrar
o nosso rei, o rei Jesus. E quando a gente encontra ele na nossa sala, na nossa intimidade, algo impressionante acontece. Acontece aqui com a gente, estamos todos juntos aqui, toda a comunidade brasileira em Redding, na Califórnia, está juntinha aqui para celebrar esse dia e vai acontecer aí aonde você está. É, não existe barreiras para o Espírito Santo agir e ele vai agir hoje. Vai ser uma noite, no Brasil, uma noite de cura. Para você que está em outra região, um dia de ver milagres e maravilhas acontecendo aí dentro da sua casa. Quando ele vem, quando ele nos encontra, o que acontece quando o Espírito Santo entra na nossa sala? Acontece um encontro. Um encontro que transforma a nossa vida para sempre. E é isso que vocês vão experimentar hoje. A gente ainda não começou, daqui a pouco começa oficialmente. Então, por enquanto, você pode mandar esse link para todo mundo. É um presente aqui dessa casa para você. Pela primeira vez, algo histórico, sendo tudo traduzido em português para vocês. E a gente vai ter uma surpresa. A surpresa vai ser anunciada no final desse Encounter Room. E eu tenho certeza que vocês vão amar. É um presente para todas as pessoas que falam a língua portuguesa. E essa surpresa vai ser revelada para você aí no final do nosso encontro. Então, aproveite esse tempo, vá num lugar onde você tem liberdade, no seu quarto, na sala da sua casa e mergulhe, mergulhe enquanto nós vamos adorar aqui juntos. Então vai ter um tempo de adoração e de louvor para você se entregar por completo aí na sua sala de encontro. E aí depois vai ter um tempo de palavras. Nós vamos ter Steve e Ruth Moore. Os dois vão estar aqui falando para vocês. Vocês vão amar esse casal. Eles movem em curas e milagres. A Ruth, inclusive, estava numa cadeira de rodas. Ela recebeu um abraço da Heidi Baker e ela levantou, foi totalmente curada. E hoje, o que ela faz? Ela ativa pessoas para a cura. Eu fui uma dessas pessoas que foi ativada por ela. E hoje, a gente vai ter, logo após no nosso Encounter Room, a gente vai ter as salas proféticas. Gente, a gente abriu os links das salas proféticas e mais de 1.200 pessoas se inscreveram. Mais de 1.200 pessoas se inscreveram. Claro, a gente não vai poder atender todo mundo hoje, ok? Mas você que conseguiu a sua vaga, vai sim poder entrar nessa sala profética. Como que você vai participar? Você se inscreveu no link. Deve ter recebido um e-mail ontem e hoje também. Olha no seu e-mail, porque tem um link. Esse link vai dar acesso para você para um grupo do WhatsApp. Nesse grupo do WhatsApp, você vai entrar e você vai receber o link da sua sala profética. E eu sei que muitos de vocês ficaram na lista de espera, mas a boa notícia é que todos vão ser atendidos. Ainda nesse mês, a gente vai marcar hora e data para vocês receberem a palavra de vocês. Nós amamos fazer isso, nós amamos falar o que o nosso Pai está falando sobre a sua vida. Olha, eu recebi um testemunho da última sala profética que teve aqui da Bethel Church para a comunidade brasileira. O testemunho era um bebê que já está a caminho de uma mulher que estava infértil. Ele faz milagres, ele continua fazendo, então eleve as suas expectativas, porque hoje algo vai acontecer aí na sua casa. A gente vai também ter um casal muito especial, o Rich Gordon e a Libby. Eles são um casal incrível, eles trabalham aqui na área de liderança, eles nos capacitam, ensinam aqui na escola online e vocês vão poder experimentar um pouquinho do que nós experimentamos aqui com esse casal, que por onde eles passam, eles trazem a glória de Deus. Eles sabem nos levar para esse ambiente, nos conduzir para esse ambiente de glória. E nós vamos começar com um momento muito especial de louvor e adoração com a Paula Romes. Sim, uma brasileira vai estar liderando o louvor hoje. Eu espero que vocês possam se derramar na presença do Pai. A Paula está há anos aqui, ela é pastora na casa e é ela que vai trazer uma surpresa para vocês no final. Fica com a gente até o final. No final desse Encounter Room, nós vamos direto para as salas proféticas e eu convido você a testemunhar. Assim que você viver algo aqui no Encounter Room, já testemunha no chat. E assim que você viver algo incrível também nas salas proféticas, a novidade é que nós vamos abrir os grupos do WhatsApp por 30 minutos após o término das salas proféticas. E aí, ali você vai poder compartilhar áudio, vídeo, texto. Nós queremos saber a sua história, nós queremos saber o que Deus fez durante esse Encounter Room na sua vida e nas salas proféticas. Seja muito bem-vindo a esse momento de adoração, esse momento de estarmos juntos na presença do Rei. Espero vocês lá na sala profética, logo após o Encounter Room. Aproveite cada momento e não esqueça,
passa esse link para todos os brasileiros que você conhece. Vamos fazer uma revolução nessa internet hoje. Vai passando o link aí e eu tenho certeza que a gente vai ter a maior aglomeração de brasileiros na internet hoje, adorando juntos e vendo sinais e maravilhas acontecendo em nosso meio. Fique com a gente até o fim e daqui a pouco nós vamos começar. A comunidade já está toda aqui. O pessoal já está todos a postos aqui. Tem brasileiros que moram aqui, ex-alunos, alunos da Escola do Sobrenatural da Bethel Church. E hoje o evento foi exclusivo para brasileiros. Só os brasileiros estão aqui, mas aí na internet é para quem quiser assistir. Então convidamos vocês a se conectar com a gente, a mandar para os seus amigos esse link. Ah, quem está precisando de uma ajuda, aquela pessoa que está ali cansada, desanimada, manda para ela. Eu tenho certeza que esse link vai ser uma resposta para quem está clamando. Muito obrigada pela atenção e a gente se vê depois do Encounter Room. Trusting in what's sinking. These boats weren't built for me. I'm done drifting on the water of insecurity. In the noise and the distractions, in the storms of arguing, I hear your voice calling. And I'm gonna fix my eyes on Jesus. Restore the mystery.
entrando de casa, de onde você estiver hoje, do Brasil, de Portugal, daqui dos Estados Unidos, de qualquer lugar do mundo, você que está entrando hoje para fazer parte do Encounter Room em português pela primeira vez, 100% em português. A gente quer dar boas-vindas para vocês. E hoje eu senti muito forte, eu me lembrei de mais ou menos um ano e meio atrás, a gente estava tendo uma noite de adoração em português, aqui na Bethel, em outro prédio. E o Senhor me deu uma visão e eu via um fogo que começava na Amazônia e que descia por todo o Brasil. E eu sinto que hoje, enquanto nós estamos aqui adorando juntos, enquanto nós estamos buscando o Senhor, esse fogo está começando e ele está se espalhando pelo Brasil e pelas nações da terra. Então eu quero te convidar hoje, não importa onde você estiver, você pode estar no seu quarto, na sua sala, na sua cozinha, você pode estar no seu carro, mas eu quero te convidar agora a olhar para o céu e dizer: Senhor, Tu és bem-vindo, Pai. Vem com o Teu fogo sobre a minha vida, sobre o meu coração. Vem com o Teu fogo sobre a minha família. Vem com o Teu fogo sobre os meus amigos. Vem com o Teu fogo sobre a minha igreja. Vem com o Teu fogo sobre a minha comunidade. Espírito Santo de Deus, vem e me encontra novamente, assim como Você me encontrou no primeiro dia. Eu peço hoje, Senhor, venha e aviva o meu coração. Aviva o meu coração, Espírito Santo de Deus, e que eu seja a chama que queima pelo nosso país, que eu seja a chama que queima pelas nações da terra, que eu seja o início do fogo do Teu Espírito, que não pode ser parado, que é como em mata seca e que nada pode parar aquele fogo. E nós Te pedimos agora, Espírito Santo de Deus, vem como fogo sobre nós, Senhor. Vem como fogo sobre nós, Jesus. Nós estamos prontos, Senhor. Nós estamos prontos, Jesus. Tu és bem-vindo, Senhor. Tu és bem-vindo, Jesus. Tu és bem-vindo, Senhor. A casa e o meu coração também. Tu és o único motivo que me fez chegar. Os filhos já estão chegando aqui. Três ou mais. Encontre meu coração disposto a queimar por Ti. Todos os versos e canções que eu consegui cantar, todas as vezes quebrantado, só quero Te falar. Eu reino.
You, Lord God Almighty, worthy is
worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Come on.
clamar pela glória, a glória de Deus. E quem já pisou no Santo dos Santos, em outro lugar, não sabe viver. E onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Queremos tua glória.
salva, aquele que transforma. Não há outro nome como o teu, Yeshua, Yeshua, Yeshua. This is a big moment in the spirit. Esse é um grande momento no espírito. I believe the Lord's eyes are looking upon the Portuguese speaking people. Eu creio que os olhos de Deus estão olhando sobre o povo que fala português. 4 years ago, 4 anos atrás, the Lord spoke to me. O Senhor falou comigo. And he said, Richard. E ele falou, Richard, focus on the Brazilian speakers. Coloque seu foco sobre os brasileiros, aqueles que falam português. The nation of Brazil. A nação do Brasil.
There will be a great revival that will come from there. Tem um grande avivamento vindo desse lugar. And there will be missionaries sent throughout the earth. E virão muitos missionários desse lugar que serão enviados pela terra. I believe the Lord's eyes are upon the Portuguese-speaking people. Eu creio que os olhos de Deus estão sobre o povo de fala portuguesa. I believe the Lord says in this hour. Eu creio que Deus está falando nesse momento. During this time. Nessa hora. You are one of the most significant people groups in the world. Vocês são um dos grupos mais significantes na Terra hoje. The Lord is going to use you powerfully. O Senhor vai usar vocês de forma poderosa. And today, e hoje, feels like God is about to do something powerful. Eu sinto que Deus está vai fazer algo muito poderoso hoje. If you're from Brazil and you are in the room, I want you to come on stage. Se você é do Brasil e você está aqui nesse lugar, venha, suba aqui. Eu quero que você venha aqui, fique aqui no palco com a gente. Venha. Come up. Venham, subam aqui. Even for this encounter rooms. Mesmo para esse encounter room. There has been many praying. Tem muitas pessoas orando. They've been praying and praying. Eles têm orado e orado. That there would be a move of the Spirit. Que aconteça um mover do Espírito. There'd be a move of the Spirit amongst the Portuguese-speaking. Que um mover people. Do Espírito venha sobre o povo de fala portuguesa. I want to let you know, in Redding, California. Sorry. In Redding, California. E aqui em Redding, California. We believe. Nós cremos. That the Lord wants to mark the nations of the Portuguese. Que o Senhor quer marcar o povo que fala português. And I see Brazil. E eu vejo o Brasil. And I see the hand of God upon that nation. E eu vejo a mão de Deus sobre essa nação. And God says, I'm pleased, I'm pleased, I'm pleased. E Deus fala, eu me agrado, eu me agrado, eu me deleito em vocês. I want you, if you're watching. Eu quero que você que está nos assistindo nessa hora. I want you to join in with the prayer meeting that we're about to have right now. Eu quero que você participe dessa reunião de oração que nós vamos fazer aqui agora. And I want you guys to pray with me. E eu quero que vocês comecem a orar comigo. Holy Spirit. Espírito Santo. We ask. Nós pedimos. That there be such a move of the Spirit. Que aconteça um grande mover do Espírito. God amongst the Portuguese-speaking people. Sobre o povo que fala português. God, would you come in fire? Venha com o seu fogo, Senhor. God, would you come in rain? Venha com a sua, com o seu fogo, Senhor. God, would you raise up revivalists, God? Levante avivalistas dessa nação. Que as nações sejam tocadas. Oh, Jesus. Oh, Jesus. We love you, Jesus. Nós te amamos, Jesus. Oh, nós te amamos, Jesus. Oh, Jesus, come, Jesus.
Jesus, vem, Jesus. God, we ask for the great move of the Nós Spirit. Pedimos que o Senhor venha com o seu mover do God, teu Espírito. Pour out your fire, God. Coloque o seu fogo sobre nós. God, pour out your fire, God. Derrame o seu fogo sobre Even nós. As you're listening right now. Mesmo que agora, você que está escutando nessa hora, is gonna mark you Deus irá marcar você revival. Para o avivamento. O Senhor disse que o Senhor viria. O Senhor disse que o Senhor viria. E o Senhor veio. E o Senhor veio. É o tempo do Brasil. É o tempo de você se levantar. É o tempo de você entender quem você é. É o tempo de parar de se lamentar. Se levantar, posicionar. Tome o seu posicionamento. Tome o seu posicionamento. Você sabe quem você é. É tempo de avançar. O reino de Deus avança. E você avança junto. Você avança junto. Cura para sua casa. Cura para sua alma. Cura para o ventre das mulheres inférteis. Eu vejo bebês, crianças. Vindo. É tempo de multiplicação, Brasil. É tempo de multiplicação. É tempo de empoderar os filhos de Deus. Vocês são a voz do Pai. Vocês são a voz do Pai. Nós liberamos cada um de vocês. Cada um de vocês aqui. Para falar o que está no coração do Pai. E destruir as obras do inferno no nosso país. Porque o Brasil é do Senhor Jesus. O Brasil é do Senhor Jesus. Obrigada, Pai. Obrigada por essa noite de curas, de milagres. Obrigada, Deus. Obrigada, Pai. Pergunte aí na sua casa. Pai, o que o Senhor quer fazer na minha casa? Oh, take your place. Tome o seu lugar. Take your place. Tome o seu lugar. I believe the Lord is saying, Brazil, take your place. Eu creio que o Senhor está dizendo, Brasil, tome o seu lugar. Take your place. Tome o seu lugar, Brasil. The Lord is setting you up. O Senhor está te preparando. He's setting you up. Está te preparando. And you may say, me. E você possa dizer, That doesn't make eu. Sense. But God says, I've chosen you. Mas Deus está dizendo, eu te escolhi. Just like I've chosen Israel. Como eu te escolhi Israel. And I'm going to do a great thing in your nation. E eu vou fazer uma grande coisa na sua nação. And it's going to cause the nations to be touched by God. E o resultado é que nações serão tocadas pelo Senhor. Oh, we gather not in the name of Bethel. Nós não nos reunimos em volta do nome da Betel. We gather not in the name of revival. Nós não nos reunimos em volta do avivamento. We gather not in the name of healing. Nós não nos reunimos para o nome da cura. We gather not in the name of unity even. Não mesmo, até mesmo pela unidade. But we gather in the name of Jesus. Mas nós nos reunimos ao redor do nome Jesus. Hearts united. Corações reunidos, unidos. And it says, e está escrito, where two or three are gathered in his name, onde dois ou três estão reunidos em seu nome, he will be here. Ele estará aqui. Jesus, you're here. Jesus, você está aqui. Jesus, you're here. Jesus, você está aqui. Jesus, you're here. Jesus, você está aqui. I want to invite you, if you're watching, eu quero te convidar, você que está assistindo, enter into a holy moment of intercession with us. Entre nesse momento santo de intercessão. We're about to lift the name of Jesus up. Nós vamos começar a adorar o nome de Jesus. I want you to join in, be part of our big prayer meeting right now. E eu quero te convidar a fazer parte dessa oração inicial. Lifting the name of Jesus. Comece a adorar o nome de Jesus. And over the Portuguese speaking. Sobre todo o povo de fala portuguesa, o Brasil.
Kátia, I want some of the people to get around Paula right now. Quero que alguns de vocês venham ao redor da Paula agora. I believe today the Lord is going to anoint you in a new way. Eu creio que Deus vai te ungir hoje de uma nova maneira. I see a fresh fire that will come upon you. Fogo fresco que vem sobre você hoje. I see a fresh authority that will come upon you. Uma nova e fresca autoridade sobre você. I see a changing of authority in the spirit. Eu vejo uma transição de autoridade no espírito sobre sua vida. And I see the Lord upgrading you today. Eu vejo Deus te dando um aumento, um upgrade. I see a power from heaven coming on you. Eu vejo o poder do céu vindo sobre você. And you will be able to do what you could not do by yourself. E você será capaz de fazer coisas que você não conseguiria por você mesmo. I see the Lord anointing you. E eu vejo Deus te ungindo. And people would say, "Wow!" E pessoas vão dizer, "Wow!" What has happened to her? O que aconteceu com ela? Jesus, we ask that you come in glory. Jesus, nós te pedimos que venha com glória. God, we ask for a fresh fire. Por fogo fresco sobre ela. God, we ask for a fresh fire. Nós te pedimos fogo novo sobre ela. Unja. Oh, Paula. The Lord says, "I've chosen you." Paula, o Senhor te diz, eu te escolhi. I've chosen you. Eu te escolhi. I see. I'm so confident in you. Eu estou tão confiante em você, Paula. Será um mover do Senhor que vem através Jesus, da sua vida. Jesus, Jesus, more, God. Mais Deus. Somebody put your hand on his stomach. Você pode colocar a mão sobre a barriga dela. Stomach. The Lord will birth something from you. Deus vai trazer algo desse It'll lugar. Be a spiritual birth. Será um nascimento And do Espírito touch the nations. Que vai tocar todas as nações. He says, "You are like my mother." Você é como uma mãe. I choose you like a mother. Eu te escolho como uma mãe. To birth a move of the Spirit. Para dar luz a um mover do Espírito. Just as Mary carried Jesus. Assim como Maria carregou Jesus. I see you carrying a seed of glory. E eu vejo você carregando essa And semente de glória. The nations touched. E que as nações serão tocadas por ela. God says, "My hand is on you." O Senhor diz, "A minha mão está sobre você." Somebody say fire. Alguém diz fogo. Somebody say glory. Alguém pode dizer glória. Somebody shout like God is real. Alguém pode gritar Deus é real. Oh, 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 Jesus. More fire. God. Mais fogo, Senhor. Tem uma grande unção na casa hoje. Eu consigo sentir, eu consigo sentir Jesus aqui. Tem uma grande unção nessa tarde aqui. Deus ama o Brasil. O Senhor ama as pessoas que falam português. Oh, Jesus. Vamos lá, na bateria. Turn this into a prayer meeting. Lift your hands if you're watching. Se você está assistindo, levante as suas mãos onde você estiver. Glory, God. Vem com a tua glória, Senhor. This is good. This is good. Isso é bom que tá acontecendo. This is good, Raja. Isso é bom. My name is Richard. I help oversee the online school of ministry and basically at Bethel.
Meu nome é Richard e eu ajudo a supervisionar tudo online aqui. I just love leading people on encounters with Jesus. E eu amo levar pessoas a ter encontros com Jesus. And do you know who I love leading encounters with Jesus most with? E você sabe com quem eu mais gosto de levar pessoas ao encontro com Jesus? The Brazilian fiery people. Com os incendiários do Brasil. No jokes, they're the best. Não é brincadeira, eles são os melhores. I mean, look at them. Olha isso. I want to introduce you to one of my friends here. Eu quero convidar um dos meus amigos aqui. These two friends of mine, esses dois amigos meus, they carry a miracle anointing. Eles carregam uma unção de milagres. They carry a crazy miracle mantle. Um manto louco de cura. And the Lord sees people healed through the screen, through their ministry. E Deus, ele opera milagres através da vida deles pelas telas. The last time we ministered together like this, e a última vez que nós ministramos dessa maneira, the YouTube chat, ou no chat do YouTube, got filled up. Deus encheu. With all the miracles that God was doing. Com todos os milagres que estavam acontecendo. Shoulders being healed. Ombros foram curados. People getting healed in their backs. Pessoas foram curadas das suas colunas. People getting radically healed of neck injuries. Na sua nuca. People starting to feel their fingers where they hadn't been able to feel before. Pessoas que começaram a ter sensibilidade novamente nas mãos onde tinham perdido. These friends of mine, they carry the glory. Esses meus amigos, eles carregam a glória. Thank you. Wow, wow, wow. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Just wherever you're at, just thank Jesus. Não importa onde você esteja, só agradeça a Jesus agora. Just thank him. Apenas agradeça. Oh, you're so kind, Jesus. Jesus, você é tão querido. We thank you for what you have done already today. Eu quero agradecer a vocês que, pelo que vocês já fizeram hoje. And we thank you for what you're about to do. E eu agradeço a você, Deus, por aquilo que você vai fazer agora. Rich did a beautiful job just setting us up, but God's about to heal some people. Richard fez bom trabalho nos preparando para esse momento, mas Deus irá fazer ainda mais milagres. You guys ready to see? Vocês estão prontos? See God move. Para ver Deus mover. You know, as we were worshiping together. E enquanto nós estávamos adorando. I kept hearing the scripture in my heart. E eu continuei escutando no meu coração essa passagem. From Psalm 107 verse 20. De Salmo 107, Salmo 107, versículo 20. It says, he sent his word and healed them. Diz assim, I'm getting there. E ele enviou a sua palavra e os curou. I felt the Lord saying that he was going to mark the Portuguese speaking people. Eu creio. When the world looks at you, e quando as pessoas olham para vocês, what will make you famous, o que fará de vocês conhecidos, famosos, is your radical faith. É a sua fé radical. And I started thinking about the story in Matthew 8. E eu comecei a pensar sobre aquela história que está em Mateus 8. Of Jesus healing the centurion's servant. Onde Jesus curou o servo do centurião. And the servant comes to Jesus. E aí esse servo vem para Jesus. And he says to Jesus, but only speak a word and my servant will be healed. E ele fala assim para Jesus, esse centurião, Senhor, se você só falar uma palavra, ele será curado. And it says, goes on in verse 10, it says, when Jesus heard it. E no versículo 10, Jesus, ao ouvir isso, Jesus admirou-se. He marveled. Ele admirou-se. You guys are going to have a faith that makes people, makes Jesus marvel. Vocês terão essa fé que deixará Jesus maravilhado. He marveled and said to those who followed. Ele se admirou e disse aos que o seguiam. Assuredly I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Digo a vocês a verdade, não encontrei em Israel ninguém com tamanha fé. And if you skip down, Jesus goes on, he says, go your way. E aí se você vai um pouco para frente, no versículo 3 diz assim. And as you have believed. Vá como você creu. Assim acontecerá. So let it be done for you. E assim acontecerá. And his servant was healed that same hour. E na mesma hora, o seu servo foi curado. I believe the Lord is wanting to mark a people with radical faith. Eu creio que Deus quer marcar alguns com essa fé radical.
If you're in the room, I want to invite you to stand. Se você está aqui presente, eu quero que você se levante. Those of you online, if you're able to, I want to invite you to stand. Se você está em casa e você é possível você se levantar, se levante. Because before we pray for miracles, porque antes de orarmos por milagres, I believe there's a marking of faith. Eu creio que Deus vai marcar. Existe um marcar de Deus na sua vida. That He's saying, I want to mark a people group with a radical faith. Deus está dizendo, eu quero marcar pessoas com uma fé radical. A kind of faith that when we do it, God, Jesus says, I marvel at that kind of faith. É o tipo de fé, aquele tipo que vai deixar Jesus maravilhado. That's the kind of faith that I have not seen before on the earth. Esse é o tipo de fé que eu ainda não vi na terra. So I want you to raise your hands to Jesus right now. Então eu quero que você levante as suas mãos para Jesus agora. And for you and on behalf of your nation, your people. E para você que carrega o coração das suas pessoas, da sua nação. I want you to cry out to the Lord. Eu quero que você ore e clame ao Senhor. For Him to mark you. Para marcar você. With a radical faith. Com essa fé radical. A faith that says, God, just send forth your word and they will be healed. A fé que diz, apenas lance uma palavra e essa pessoa será curada. Send forth your word and they will be delivered. Só lance uma palavra e essa pessoa será liberta. Send forth your word and they will be set free. Lance sua palavra e essa pessoa será livre. So mark us, God. Marque no Senhor. Just lift up your voice right now. Levante sua voz, comece a clamar ao Senhor. Mark us, God, with radical faith. Nos marque, Senhor, com essa fé radical. A people that know that when your word is spoken, miracles happen. Para sermos pessoas que quando palavras são liberadas, milagres acontecem. That our Jesus is outside of time and space. Oh, Jesus. Wow, that Jesus heals through que Jesus the screen. Cura através das telas. That's my Jesus. Esse é o meu Jesus. Marcus Jesus. Marque-nos, Jesus. Sure, na. Thank you, God. Obrigado, Jesus. Hey, I want you to become aware of your hands right now. Eu quero que você comece a ficar consciente do que está acontecendo nas suas mãos. I feel the fire of heaven. Eu sinto o fogo de Deus. I feel os céus. The substance of faith coming a upon people. A substância da fé vindo sobre você. Sure. Thank you, God. Obrigado, miracles are about to happen. Milagres estão a ponto de acontecer. But more than that, He is marking you right now for the miraculous. Mas mais do que isso, Ele está marcando você para o sobrenatural. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In 1 Corinthians 2, verse 4. 1 Coríntios 2, 4. Paul writes, I did not come with wise and persuasive words. Paulo fala que a fé não é para vir sobre palavras persuasivas e de sabedoria humana. But with a demonstration of power. Mas com a demonstração do poder. Father, I thank you for your power going forth right now. Pai, eu te agradeço pelo teu poder vindo agora. Father, I thank you that we will be a people that will not settle for anything less. Eu quero declarar que são pessoas que não vão ficar paradas por nada. Than the power of God in our lives. Que não vão atrás de nada mais além do poder do Senhor. That we not be satisfied with good theology and good doctrine. Não serão satisfeitos com boa doutrina ou teologia. But we'd be possessed by a person. Mas seremos possessos por uma pessoa. The Holy Spirit. O Espírito Santo. That everything we do flows from the Holy Spirit. Que tudo que nós fazemos flui a partir do Espírito Santo. The Holy Spirit is here right now. O Espírito Santo está aqui nesse momento. I feel momento. It right now. Some of you in your room and in this room, you're feeling a heat come on your head. Eu sinto que and alguns de vocês, neck. Inclusive nesse lugar, vão sentir esse calor vindo na sua nuca. Just become aware of your body right now. Apenas the presence fique, of God is coming on you. Apenas fique consciente no seu corpo, porque a glória de Deus está vindo sobre a sua vida. Nessa Father, hora. I thank you for a baptism of fire. Pai, eu te agradeço por um batismo no fogo agora. A baptism of fire. Um batismo no fogo. Thank you, Holy Spirit. Obrigado, Espírito Santo. Anyone that has
pain in your back right now, if you're in the room, go ahead and raise your hand. Aqui nessa sala está com dor na coluna. Levante uma das suas mãos, por gentileza. And then if you have pain watching online, if you're still standing, I want you to keep standing. If you're not standing, stand up. E se você está em casa e você também está com dor na coluna, se você já está em pé, fique em pé. Se você não está em pé, eu vou te pedir para você se colocar em pé nessa hora aí na sua casa. Great faith isn't from great effort and great striving. Uma fé grande não vem de grande esforço. It's through great rest. Ela vem de grande descanso. Your job here is not to work anything up. O teu trabalho agora não é para trabalhar para alcançar algo, but just to receive the gift. Mas apenas de perceber, de receber. And so if you have back pain right now, então se você agora nesse momento está com dor na coluna, what I want you to do is repeat after me. O que eu quero que você faça é repita comigo. I just want you to slowly down, bend down and touch your toes. Devagarzinho e toque os seus pés. And I want you to do it three times. Eu quero que você faça três vezes. And then after the third time, I want you to test out your back. E depois da terceira vez, eu quero que você veja se algo mudou nas suas costas. And then I want you to put in your chat. Eu quero que você escreva ali no chat what God's doing. O que Deus está fazendo nessa hora. If you need a miracle on your shoulders, se você precisa de um milagre nos seus ombros, in your knees, nos seus joelhos, in your feet, seus pés, if you're lacking smell, if you don't have any lack of smell, se você não tem falta de smell, se você não tá sentindo o cheiro das coisas. Whatever you need a miracle for in your body right now, I want you to put it in the chat. Qualquer coisa que você precise agora de milagre, escreva ali no chat. Just the body part. It doesn't need to be the full condition. Você não precisa descrever toda a situação, apenas a parte do corpo que você precisa cura. Just as you do that, as we were worshiping earlier. E enquanto nós estávamos adorando antes. I felt the Lord say I'm healing family members. Eu senti que Deus estava falando que ele estava curando pessoas da família. And I specifically saw a family praying for their little girl. Eu vi uma figura específica de uma família orando por uma menina. A little girl that had long-term health condition. Uma menina que tinha uma situação de enfermidade crônica. And that as you were praying for her, laying hands on her, that she got completely healed. E eu vi enquanto essa família orava por essa menina ia sendo curada. And then I saw a family praying for an elderly relative. E eu também vi uma família orando por um senhor mais velho. Uma pessoa mais velha. Or grandmother. Ou uma avó ou uma bisavó. And I felt like the Lord said, I'm healing family members. E eu escutei Deus falando, eu estou curando familiares nessa hora. So if you have family in the home and they need a miracle, go grab them real quick. Então se você tem alguém na sua família que precisa de cura, vá atrás dessa pessoa e traga para junto e assistir esse momento. You can lay hands on them. Você pode impor as suas mãos. And begin to release healing too. E comece a liberar cura também. Come on, Jesus. See Jesus. Come on, already someone's back was healed, someone's headache was healed. Thank então, you, Jesus. Então alguém já foi curado na coluna e a dor de cabeça nessa hora. And so what I want you to do, if you need a miracle in your body, whether you're in the room or online. Então se você está em casa ou aqui, se você precisa de cura. Just hold out your hands like you're about to receive a gift. Apenas coloque as suas mãos dessa maneira. Father, right now I thank you for coming and healing. Father, we curse sickness. Pai, nessa hora nós te agradecemos por vir com cura e nós amaldiçoamos a doença. Father, we command all pain to go right now. Nós comandamos toda a dor que vá embora em nome de Jesus. Full mobility. Mobilidade voltando completamente. Completely restored right now in Jesus' name. Restauração completa em nome de Jesus. And what I want you to do is I want you to test out your body. E o que eu quero que você faça é comece a testar o seu corpo, testar movimentos. I want you to try to do something you couldn't do before. Comece a tentar fazer algo que você não conseguia fazer antes. And then what I want you to do is in the chat. E o que eu quero que você faça no chat. Is I want you to put the level of your pain. Eu quero que você coloque o nível da sua dor. On a scale 1 to 10. De 0 a 10. Of what your pain was before prayer. O que que a tua dor era antes da oração. And what it is now. E o que que é agora. So you put knee 6 pain. Você coloca joelho, dor nível 6. Now is a 1. E agora está 1. Or now is a 0. Ou agora foi para 0. And I just want you to put it in the chat right now. Test out your body. Quero que você coloque agora no chat, mas teste o seu movimento antes. Thank you, Holy Spirit. Essa parte Spirit. Do corpo. Thank you, Holy Spirit. Just test it out right now. Apenas teste nessa hora. Thank you, God. Thank you, Jesus. God, thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Yeah,
Thank you, God. Thank you, Jesus. I saw the Lord dissolving cysts, tumors, eu vi and o hernias. Senhor dissolvendo cistos e tumores. Anyone with a lump on their body that should not be there. Se alguém tem algum tumor que, no seu corpo que não deveria estar ali. I heard the Lord say, "I'm dissolving it in the name of Jesus." Eu escutei o Senhor dizendo, estou dissolvendo agora. Come on, Jesus. We have pain 50% better, 80% better, a 10 to a 2, 7 to 2. Someone's shoulder just got healed. Ele tá lendo aqui o chat. Thank you, Holy Spirit. De ombros curados 80%, de 50% sendo curados, de cotovelo de 7 para 2. Comece a adorar o Senhor por aquilo que ele está fazendo em nome de Jesus. What I want you to do is I want you to just repeat after me. E o que eu quero que você faça nessa hora, apenas repita comigo. Just say Jesus. Apenas diga Jesus. Thank you for what you're doing. Obrigado por aquilo que o Senhor está fazendo. Can I have some more? Posso ter um pouco mais? And just test out your body. Thank you, God. E teste novamente a parte do seu corpo. Before it goes, we have Alexa said her knee tumor is gone. Come on, amen. Jesus. Thank you, o tumor Jesus. Do joelho foi embora. Glória a Deus. Glória a Deus. Jesus. I heard the Lord say I'm doing radical miracles today. Eu ouvi Deus dizendo estou fazendo milagres radicais hoje. People extraordinários. That have long-term health conditions. Pessoas que têm situações de enfermidade longas, crônicas, eu estou curando hoje. I heard the Lord say, well, you have faith that someone's about to get out of a wheelchair. Eu creio que Deus pode levantar alguém da cadeira de rodas nessa hora. So if you are watching and you have mobility problems. Se você está assistindo e você tem problemas de mobilidade. There's someone in your home with mobility problems. Alguém na sua casa que tem problema de mobilidade. Someone in your home that has a long-term medical condition. Alguém na sua casa que tem um problema crônico de saúde. Someone in your home that has metal in their body and restricted movement or pain. Alguém tem um problema de músculos que não tem mobilidade, de movimentação. But I specifically feel like we're supposed to pray for the mobility issue right now. Eu sinto especificamente que nós devemos orar por mobilidade. So when everyone stretch your hands towards então, the screen. Todos agora põe as mãos sobre a tela. And just start praying, God, you set the captives free. Comece a declarar, o Senhor liberou os cativos. I had to use a wheelchair for 5.5 years. Eu tinha que usar, ela tinha que usar a cadeira de rodas por 5 anos. And in one touch from my King Jesus. E por um toque do Rei Jesus. One moment. Em um momento. Where the King of the Universe touched me. Quando o Rei do Universo a tocou. I got completely healed. Eu fui completamente curada. See, that is my Jesus. Esse é o meu Jesus. And he's sending forth his word. E ele liberou a sua palavra. And we say, be healed right now in the name of Jesus. E ele disse, seja curado em nome de Jesus. That anyone with a cane that you'd start to dance. Então, se você está com alguma muleta, comece a dançar. That person in a wheelchair that you'd get up out of your chair. Se você está right na cadeira de rodas, se levante nessa hora. That sickness would lift off of you. E doenças vão agora sair de você agora em nome de Jesus. That has had fibromyalgia for 20 years. Pessoas que tiveram fibromialgia por 20 anos. We say be healed right now. Nós declaramos você seja curado agora em nome de Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, thank you, Jesus. Jesus. Oh, if you have mobility issues or someone in your family, I want you to start testing it out right now. Se você tem alguém na sua família que tem esse problema de mobilidade, eu quero que você comece a testar agora se algo mudou. And tell us in the chat what he's doing. E nos escreva aqui no chat. Just put testimony on what's happened. Coloque o testemunho do que aconteceu. Thank you, God. Thank you, Jesus. Amém, Jesus. Nós temos visto muitas pessoas sendo curadas, pessoas que têm dificuldade de engravidar, tendo filhos. Então nós queremos declarar isso sobre você agora. Talvez seja você, alguém na sua família. Comece a falar o nome dessa pessoa. Se você quiser escrever o nome delas no chat, nós vamos estar orando por elas. Declaro sobre elas o testemunho de várias pessoas que nosso time tem orado e tem sido curadas. Pessoas que nem estavam menstruando mais, a menstruação voltou e começou a ter filhos. Nós temos ouvido testemunhos todos os meses. Todas as vezes que nós oramos por alguém, nós temos ouvido testemunho de pessoas que não podiam engravidar e têm começado a ter filhos. Então eu quero declarar esse testemunho sobre vocês agora, na autoridade do nome de Jesus. Eu também ouvi problema no ouvido, principalmente no ouvido esquerdo. E ouvi a pessoa com algum, como se fosse um tampão no ouvido direito. Eu tô vendo o Senhor removendo um tampão do teu ouvido direito. E você pode começar a testar agora. Faz um estralo assim, ó, do lado do teu ouvido, que você vai ouvir teu ouvido abrida agora na autoridade do nome de Jesus. Nós declaramos cura em nome de Jesus. E nós também queremos declarar agora para pessoas com depressão ou ansiedade. Eu vejo a paz do Senhor entrando no seu quarto.
como uma pessoa. A pessoa de Jesus está entrando agora. E à medida que Ele entra, eu vejo a ansiedade saindo, o medo saindo, a depressão saindo, em nome de Jesus. Até pessoas que seus pensamentos, a sua mente parece atordoada, você não consegue nem pensar direito. É como se você falasse pela manhã: eu não consigo nem ler os meus pensamentos, não consigo entender meus pensamentos. E o Espírito Santo agora está trazendo clareza. Eu vejo Ele apagando e começando de novo. Apagando e começando de novo. Eu declaro paz na autoridade do nome de Jesus. Em nome de Jesus. Fibromialgia. Em nome de Jesus. Graciane. Amém. Dara. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nós declaramos cura sobre cada uma delas, Senhor. Nós declaramos ventres abertos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Thank you, Jesus. We had a man a few months ago. A gente teve homem alguns meses atrás. Watching online. Ele estava assistindo online. Who had one hip replacement 20 years ago. E ele teve que substituir o quadril alguns anos atrás. And another 2 years ago. E uns anos atrás e outro 2 anos atrás, um lado do quadril. He had metal in both his hips. Ele tinha metais dos dois lados do quadril. He had severe pain and restricted movement. Ele tinha uma dor muito forte, o movimento dele era restrito. He was watching online. Ele estava assistindo online. And in a moment, em um momento, Jesus touched him. Jesus o curou. And he started to move around. E ele começou a se mover novamente. He started to go up and downstairs. Ele começou a subir e descer a escada. And he realized he had no pain and no more restricted movement. E ele percebeu que ele não tinha mais nenhuma dor em nenhum momento que estava restrito. Praise movimento Jesus. Que estava restrito. He felt in that moment that the Lord said he wanted to restore his family. Ele sentiu naquele momento que o Senhor queria restaurar a família dele. And he'd been estranged from his son for a number of years. E ele estava separado do filho dele por muitos anos. And so in faith, então em fé, he booked a flight. Ele foi e marcou um voo. A couple of weeks later. Algumas semanas depois. And he went to the airport. Ele foi pro aeroporto. And for the last 20 years, every time he'd gone through a metal detector, it had alarmed. E todas as vezes, os últimos 20 anos que ele passava por detector de metais, o alarme tocava. Because of the metal in his hips. Por causa do metal nos quadris dele. Well, he goes through the metal detector and it doesn't go off. Então, quando ele passou pelo detector de metais, o alarme não tocou. And he realizes that God has not only taken away his pain. Ele percebeu que Deus não tinha só removido a sua dor. But and restored his mobility. Mas ele restaurou a sua mobilidade. But that the metal is gone. E que o metal tinha ido embora. And he flies to his son's home. E ele voou e foi até onde era a casa do filho dele. And he knocks on the door in faith. E ele bateu na porta em fé. And not only does God heal his body. E não apenas o Senhor curou o seu corpo. But God restores his relationship with his son. Mas Deus restaurou o relacionamento dele com o filho dele. He's that kind of Jesus. Ele é esse tipo de Jesus. He sends forth his word. Ele manda a palavra dele à nossa frente. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. Thank you, God. Whatever condition you have. Qualquer que seja a condição que você tenha. Whether it was called out or not. Nós podemos, pode ser que a gente tenha falado essa condição ou não. Whether you've had it for 10 minutes or 30 years. Pode ser que você esteja com isso há 10 minutos ou 30 anos. I want you to test it out right now. Eu quero que você teste agora. If you're able to go ahead and do something that you'd know if the Lord has healed you. Eu quero que você possa fazer algo, testar algo para que você saiba que o Senhor te curou agora. So someone with something in your wrist start to move your wrist in a way you haven't been able to. Então, por exemplo, se algo no seu pulso começa a mover o seu pulso de uma maneira que você não podia mover antes. Someone with arthritis that all the swelling leaving your hand right now. Alguém com artrite, eu vejo todo o inchaço saindo da sua mão agora. Thank you, Jesus. And as you obrigada, Jesus. Feel the Lord starting to heal you, go ahead and put it in the chat. E você, à medida que você for sentindo o Senhor te curar, coloque isso no chat. Tell us what he's doing. Comece a nos falar o que ele está fazendo. If you already put it in the chat and we missed it, write it again. Se você já colocou no chat e a gente perdeu, escreve de novo. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. Ruth, we are looking on the chat right now. Ruth, nós estamos olhando agora no chat. We've just seen a cyst completely dissolve in someone's mouth. E a gente viu cisto ser completamente dissolvido na boca de alguém.
A neck completely healed. Um pescoço que foi completamente curado. Hip pain gone to zero. Dores nos quadris indo para zero. Someone saying their knee is completely healed. Alguém disse que o joelho foi completamente curado. And then a young girl, 6 years old. E uma menina nova de 6 anos. She said to her mom, "Mom, I feel my lungs have been exchanged. Jesus is giving me new lungs right now." Ela falou: "Senhor, eu senti, mãe, eu senti o Senhor trocando os meus pulmões. Eu ganhei um pulmão novo agora." Why don't we just take a moment and just thank Jesus for what He's doing? Vamos tomar um momento e agradecer Jesus pelo que Ele está fazendo. Obrigado, Jesus. You love, you love, you love your Portuguese people. Amo o seu povo que fala português. Blessed and highly favored. São abençoados e favorecidos, separados. Chosen by God. Escolhidos por Deus. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. Your hand is upon the nation of Brazil. A sua mão está na nação do Brasil. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. We're just gonna take a moment right now, wherever you are. Nós vamos tomar um momento agora, não importa onde você esteja. And with your own words, whether you're in the room, e com suas próprias palavras, você está aqui na sala. Or you're online, ou você está online. Let's give thanks to Jesus right now, just for a moment longer. Vamos dar graças a Deus agora, por mais um momento. And if you don't know what to say, you can just say thank you, Jesus. E se você não sabe o que dizer, você pode dizer obrigada, Jesus. As we do this, enquanto fazemos isso, I want to share a really quick key to the kingdom of God. Eu quero compartilhar uma chave para o reino de Deus. And that is that whatever we are thankful for increases. Que é o que quer que seja que a gente é grato por aquilo aumenta. When Jesus multiplied the loaves and the fishes. Quando Jesus multiplica os pães e os peixes. It says he gave thanks. Diz que ele deu graças. And as he gave thanks, there was multiplication. E quando ele deu graças, havia uma multiplicação. What Libby is releasing us into right now. E o que a Libby está nos liberando agora. It's not only a moment of thanksgiving. Não é só um momento de ação de graças. But it's a moment of multiplication. Mas é um momento de multiplicação. That I felt the Lord say what I've started. Eu senti o Senhor dizendo que eu comecei. Is about to be multiplied. Vai ser multiplicado. That this is just the beginning. Esse é só o começo. So we're gonna give him thanks. Então nós vamos dar a ele graças. And we're gonna give him thanks in a way that dar graça de uma maneira que vai ser multiplicada. Lift up your voice. Levante as suas vozes. Don't be shy as you do it. Não tenha vergonha, você pode fazer thank isso. You, Jesus. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Você pode fazer o que você está fazendo, Jesus. Obrigada, Senhor. Obrigada, Jesus. Ruth, we know. Ruth, we know. Ruth, você sabe. That the Bible says. Que a Bíblia diz. We enter. A gente entra. His courts. Na sala dele. With thanksgiving. Com ação de graças. I feel like there's something even deeper in the realm of miracles and healing. Eu sinto que tem algo ainda mais profundo com relação a milagres e cura. Just really sensing the anointing as Ruth was praying out for healing. Eu estava realmente sentindo a unção quando a Ruth estava orando por cura. There are men and women who are with us right now. Tem homens e mulheres que estão conosco hoje. Some of you have been sent this video clip. Alguns de vocês enviaram para vocês esse vídeo. And you're watching this later. E você está assistindo isso mais tarde. You are on assignment. Você foi designado. By God Himself. Pelo próprio Deus. God is moving in your life right now. Deus está se movendo na sua vida agora. God is moving in your physical body right now. Deus está se movendo no seu corpo físico agora. God is moving in your mind right now. O Senhor está se movendo na sua mente agora. He's beginning to touch people within their emotions. Ele está começando a tocar as pessoas nas emoções. I see men and women who have felt like their heart has got hard. Eu senti homens e mulheres que vocês sentem que o seu coração
coração se endureceu. You're going to find yourself tearing up or crying in this moment. Você vai se perceber como se você estivesse ficando emocionado, começando a chorar nesse momento. God is real. Deus é real. He loves proving himself to be real. Ele ama que ele seja provado como real. And he loves you. E ele te ama. I want you to know. Eu quero que você saiba. That these tears, que essas lágrimas, are the anointing of Jesus. São a unção de Jesus. Ruth, I sense. Ruth, eu sinto that God is beginning to move within medically impossible situations. Que Deus está se movendo em situações que são medicamente impossíveis. We've had someone with a tumor disappear on their knee. A gente teve alguém que tinha um tumor que foi dissolvido no joelho. And I sense God say, "This is the beginning of something He wants to do right now." E eu sinto o Senhor dizendo, esse é o começo de algo que Ele quer fazer agora. If you have a condition that you've been told is a medical impossibility to recover from. Se você tem uma condição que alguém te disse que é uma impossibilidade médica sobre você. We can never have part of Jesus. Nós nunca podemos ser só uma parte de Jesus. He is King and Lord. Ele é o Rei e Senhor. The presence is the person of Jesus. A presença é a pessoa de Jesus. God is not just healing what we think is easy or small. Deus não está curando só aquilo que a gente acha que é fácil ou pequeno. He has the final say over every condition and every disease. Ele tem a palavra final sobre qualquer condição e qualquer doença. Ruth, would you begin to pray into cancer right now? Ruth, você those you have. Agora por câncer. I'm hearing God is healing autoimmune diseases Eu right now. Eu estou ouvindo Deus dizendo que Ele está curando pessoas com condições autoimunes. There's conditions where you've been told you have a mental illness. Condições que disseram para você que você tem uma doença mental. And you think you have to manage it for the rest of your life. E você acha que você tem que só gerenciar isso até o final da sua vida. As I dealt with postpartum depression and anxiety. Assim como eu lidei com depressão pós-parto e ansiedade. And felt the touch of Jesus as I went through what I needed to with the doctors. E à medida que eu fui ali lidando com o que os médicos me falaram para fazer na presença de Jesus também. I know God is not only breaking shame. Eu sei que o Senhor não está apenas curando a vergonha disso. But He's rewiring people's brains and neurological pathways. Mas Ele está também reajustando cabos ali no seu cérebro e conexões neurais. Ruth is going to pray over you right now. I'm going to agree with her. A Ruth vai orar sobre vocês agora. And we are going to see Jesus increase in healing and miracles right now. E nós vamos ver Jesus aumentar ainda mais as curas e os milagres agora. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. Just get in receive mode right now. Fique em modo de receber agora, assim com as suas mãos, como quem vai receber um presente. Healing is a gift. A cura é um presente. It is not a reward. Não é uma recompensa. It's not based on your good works. Não é baseada nas suas boas obras. It's not based on your ability to pray. Não é baseada na sua habilidade de orar. It's based on what Jesus did 2000 years ago. É baseada naquilo que Jesus fez há 2000 anos atrás. And I specifically keep feeling like I'm supposed to pray in a specific way. E eu continuo sentindo que eu devo orar de uma forma específica. I read at the beginning Psalm 107. Eu li no início o Salmo 107. How he sent forth his word. Como ele manda na frente a sua palavra. And he healed them. E cura. But then the next verse says, and he delivered them. Mas o próximo verso diz, e ele os libertou. And I felt like the Lord said, break the power and the spirit of trauma. E eu senti o Senhor falando, eu quebro o poder do espírito de trauma. And break the power and the spirit of fear. E quebro o poder do espírito de medo. I felt like in some things that had happened. E eu sinto que em algumas coisas que aconteceram, what was a natural response? O que era uma resposta natural, over time moved you into feeling trapped. Agora te moveu para um lugar que você está se sentindo aprisionado. And the Lord says he sends forth his word. E o Senhor está dizendo, eu mando à frente a minha palavra. And he heals your physical body. E ele cura seu corpo físico. He delivers your spirit. Ele liberta o seu espírito. And he gives you a sound mind. E ele te dá uma mente clara. So right now I command cancer to be defeated by the power of Jesus. Então agora eu declaro que o câncer é derrotado no nome de Jesus. I command the spirit of trauma to leave people right eu now. Eu comando in agora name. Que o espírito de trauma saia das pessoas agora em nome de Jesus. I command fear and anxiety to get off of people.
people right now. Eu comando que o medo e a ansiedade saiam das pessoas agora na autoridade do nome de Jesus. I speak to your autoimmune disease and I say, body, come into line with heaven in the name of Jesus. Eu falo com alguma doença autoimune e eu falo, corpo, seja alinhado com o céu agora em nome de Jesus. I saw the Lord breaking off self-hatred. Eu vi o Senhor quebrando o ódio contra você mesmo. Restoring the way we think about ourselves and our bodies. Restaurando como você pensa com relação a você e o seu corpo. He's a one-touch God. Ele é um Deus que toca uma vez. He can do it in a moment and he can do it in a process. Ele pode fazer em um momento, ele pode fazer em um processo. But I heard him say, "You're in a moment right now." Mas eu senti ele dizendo, eu estou fazendo isso em um momento agora. I speak to every condition. I say, bow your knee to the name of Jesus. E eu falo com todas as condições e eu falo, se ajoelhem perante o Rei Jesus. I saw the Lord breaking off genetic conditions. Eu vi o Senhor quebrando condições que são genéticas. Things that have been in your family for a long time. Coisas que estão na sua família por muito tempo. And I saw him drawing a line in the sand. E eu vi ele colocando uma linha ali como se fosse na areia. And saying it ends right now in the name of Jesus. E ele falando, termina agora em nome de Jesus. You and your family are not marked. Você e sua família não serão marcados pela doença. You are marked to carry the healing fire and power of God. Você foi chamado para carregar a marca do poder de cura de Jesus. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. If you're with somebody else, go ahead and lay a hand on them right now. Se você está com outra pessoa, coloque a sua mão sobre ela agora. If you're in a family, lay hands on each other in a circle. Se vocês estão em família, coloquem a mão uns aos outros como um círculo. Start releasing the power and love of Jesus. Comece a declarar o poder e a cura e o amor de Jesus sobre uns aos outros. The power and love of Jesus into their minds. O poder e o amor de Jesus sobre as mentes deles. The power and love of Jesus into their whole entire being. O poder e o amor de Jesus sobre todo o ser deles. Say, be healed right now in Jesus' name. Diga, seja curado agora em nome de Jesus. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. Yeah, go ahead and start moving your body. Comece a testar o seu corpo, comece a mover o seu corpo. I saw God putting cartilage in somebody's knees and I saw you realizing it as you went up and down your stairs. Eu vi Deus colocando cartilagem no seu joelho e você vai perceber isso enquanto você sobe e desce a escada. Start trying to do something you couldn't do before. Comece a fazer algo que você não conseguia fazer antes. As Libby said, I feel like there's people watching this back. Eu sinto que, como a Libby falou, eu sinto que alguns de vocês estão assistindo isso depois já. Alguém te mandou o link. God's really kind. You don't have to watch it live for him to heal you. Deus é muito bom. Você não precisa assistir ele ao vivo para ele te curar. We see so many miracles happen as people watch something months later. A gente vê tantas curas acontecendo quando pessoas assistem um vídeo meses depois. He's just that kind of Jesus. Ele é esse tipo de Jesus. He wants to heal you. Ele quer te curar. Thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. And go ahead again and put in the chat what he's done. Vai de novo, coloca aí no chat o que ele está fazendo. Put testimony, put something to grab our attention. Let us know what he's doing. Just put testimony and coloque o testemunho do que ele está fazendo. Put in the chat what he's doing. Coloca no chat o que ele está fazendo. If we haven't shared your testimony yet, to put it again. Se ele está, mesmo que você já tenha compartilhado, compartilhe de novo. The chat's just moving fast. We want to see it. A gente quer ver o chat movendo rápido. Coloca aí pra gente. And we want to celebrate it. E nós queremos celebrar o que está acontecendo. The spirit of the Lord. Eu senti o espírito do Senhor. Highlight Marianne Frazão. Ele está destacando você, Marianne Frazão. You are watching right now live with us. Você está assistindo agora ao vivo conosco. And as your name popped up. E enquanto seu nome apareceu, I heard the Lord saying. Eu ouvi o Senhor dizendo. That he is unlocking your voice. Que ele está destravando a sua voz. Just as I hold my daughter right now. Assim como eu estou segurando a minha filha agora. And she has boldness to grab the microphone. E ela teve a coragem de agarrar o microfone. She's not questioning her motives. Ela não está questionando a motivação dela. Or whether it's okay or not. Ou se está ok ou não. I want you to know. Eu quero que você saiba. That you carry that same grace on your life. Que você carrega essa mesma graça na sua vida. There have been circumstances and people. Há circunstâncias e pessoas. Who have made you doubt your motives. Que fizeram você duvidar dos seus motivos. Who have made you doubt your significance and worth. Que fizeram você duvidar da sua dignidade, do seu valor. But through the eyes of your heavenly Father. Mas através dos olhos do seu Pai celestial. He sees you as a woman of such innocence and purity.
purity and power. Ele vê você como uma mulher de inocência e pureza e poder. I see you like a Deborah. Eu vejo você como uma Débora. And around you, you see no one else rising up. E ao seu redor você não vê mais ninguém se levantando. And you've been praying, God, would you cause someone to step into this space or this gap or lack? E você tem orado, você tem pedido, Senhor, você pode enviar alguém para esse espaço, para esse buraco, para esse lugar que está faltando algo. And God says, it's you. E o Senhor está dizendo, é você. I have chosen your voice. Eu escolhi a sua voz. I have given you my spirit. Eu dei a você o meu espírito. You might not have a natural body. Pode ser que talvez você não tenha uma braveza natural. But even now you can feel the power of the Spirit of God. Mas você pode sentir agora o poder do Espírito de Deus sobre você. He's giving you a heavenly boldness. Ele está dando para você uma bravura espiritual. I see these labels being washed off you as the power of God is touching you right now. Eu vejo esses rótulos caindo de você agora, à medida que o poder de Deus te toca agora. If you're in the chat right now, you just joined us as our ministry team in this one moment. Se você está no chat agora e você está entrando no nosso momento de ministração nesse momento, we're going to join as one church and one people right now. A gente vai se juntar como uma igreja e um povo agora. I want you to speak words of life. Eu quero que você fale palavras de vida. Marie. Sobre a Mariane. You're going to prophesy over her right você now. Vai profetizar sobre a Mariane agora. And speak to her. E vão falar com ela. In the chat right now, no chat agora, comece a falar com a Mariane. Share what you're sensing God wants to say to her. Compartilhe o que você está sentindo Deus falando para ela. The courage of God. A coragem que vem de Deus. Encouragement. Encorajamento. And faith. Speak e it into her heart right fale now. Com o coração dela agora. Labels of teachers and parents and leaders are falling off you right now. Rótulos que foram colocados sobre você, sobre seus pais, sobre professores, sobre líderes, eles estão caindo de você agora. And the word of God is touching you. E a palavra de Deus está te tocando. Before Richard comes up and shares a word and prays. Antes do Rich vir e compartilhar a palavra de Deus e orar. Rich and I have the joy of being associate overseers in BSSM online. Eu e o Rich nós temos a honra de sermos co-diretores gerais da BSSM online. We have such a passion in our house not only to see men arise but women of God arise. Nós temos uma paixão no nosso coração de ver homens e mulheres serem levantados. And I specifically felt this is unique for me. E eu especialmente senti isso é único para mim. I normally pray for the woman and I want you to know woman I pray for you. Normalmente eu oro pelas mulheres e eu quero que vocês saibam, mulheres, normalmente eu oro por vocês. The Lord for you. E eu acredito no Senhor por vocês. I specifically felt the Lord highlight to me the men. Mas eu senti especificamente o Senhor destacando, inclusive os homens in Brazil, no Brasil and around the world who speak Portuguese. E ao redor do mundo que falam português. And the Spirit of God coming upon you. E o Espírito de Deus está vindo sobre você. And taking off shame. E está removendo a vergonha. And releasing over you. E liberando sobre você a supernatural power, o poder sobrenatural and purity. E pureza. I sense that many men behind the scenes. Eu vejo muitos homens no backstage who are watching this right now. Que estão assistindo isso agora. Carry a great anointing from God and move in great power and authority. Eles carregam uma grande autoridade de Deus e se movem em grande poder e autoridade. And I sense God saying I just no longer want men who are ministering in great power and authority publicly. E ele falou, eu não quero só mais homens que ministram em grande autoridade e poder publicamente. But my power is anointing you right now. Mas o meu poder está te ungindo agora. For a tender heart. Para ter um coração que seja puro, que seja entregue. Of lavish love. Que seja coberto de amor. For your children and your wives. Pelos seus filhos e pelas suas esposas. You're going to weep when you look at your church tomorrow morning. Você vai chorar quando você olhar para sua igreja amanhã. The Spirit of God is coming upon you. O Espírito de Deus está vindo sobre você. I even sense there were men who look at their past. Eu vejo inclusive homens que olham para o seu passado. And they feel disqualified by their past. E eles se sentem desqualificados pelo seu passado. But the Lord is giving you a spirit that breaks.
breaks shame and fear. Mas o Senhor está dando para você o espírito que quebra a vergonha e o medo. There is this wave and anointing of purity coming upon the Brazilian men like never before. Tem essa onda de pureza e de poder que está vindo sobre os homens brasileiros como nunca antes. I even sense people are going to look, especially men, look back on their past and on their present. Eu inclusive sinto que há homens que vão olhar para trás pro seu passado, inclusive pro presente também. And say it is like God restored my virginity. E vão falar, Deus restaurou a minha virgindade. We are real in this environment. A gente é bem real aqui nesse ambiente, nessa because casa. We want you to have everything that Jesus promised. Porque nós queremos que você tenha tudo que Jesus prometeu. I see God saying the fruits of the Spirit and the gifts of the Spirit. Eu vejo Deus dizendo os dons do Espírito e o fruto do Espírito. Are going to be richly anointing. Vão ser ricamente ungidos. Not only the women. Não apenas as mulheres. Of our Portuguese people. Do povo que fala português. Our Brazilian people. O nosso povo brasileiro. But the men. Mas os homens também. I'm going to ask. Eu vou pedir Richard to come up and prophesy. Vir e profetizar. But I want you to know this man who's speaking and leading right now. Mas eu quero que você conheça esse homem que está falando e liderando agora. Ele carrega unção. Of purity and power. De pureza e poder. Of tenderness and strength. De manter o coração doce e força ao mesmo tempo. And not only what he says is going to move you. E não apenas o que ele diz vai but te mover. The anointing and his heart. Mas a unção no coração dele. God is going to do what he did with Richard. Deus vai fazer o que ele fez com o Richard. Tenfold. 10 vezes mais. With our Brazilian men. Com os nossos homens brasileiros. With our Portuguese men. E os homens que falam português. This is your hour. Essa é a sua hora. To arise and shine. Para se levantar e brilhar. Like never before. Como nunca antes. So put your hand on your heart. Coloque a sua mão no seu coração. Jesus. Jesus. We invite you. Nós te convidamos. To do a wonderful thing. Para fazer algo incrível. With the broken people. Com as pessoas que estão quebrantadas. Do again what you did with Peter. Faz de novo o que você fez com Pedro. Do again what you did with James. Faz de novo o que você fez com Tiago. Do again what you did with Paul. Faz de novo o que você fez com Paulo. God, I ask that you do a great thing with the broken people. Deus, eu peço que você faça algo grande com as pessoas quebrantadas. I'll say it again. Eu vou dizer de novo. But today we haven't come in the name of Bethel. Mas hoje a gente não veio no nome da Bethel. We haven't come in the name of BSSM. A gente não veio no nome da BSSM. We haven't come in the name of revival. A gente não veio no nome do avivamento. We have not come in the name of Brazil. A gente não veio no nome do Brasil. We have come in the name of Jesus. A gente veio no nome de Jesus. And where two or three are gathered in his name. Aonde dois ou três estiverem reunidos em seu nome. In the name of Jesus, no nome de Jesus. He will be there with you. Ele estará lá com você. So Jesus, então Jesus. We recognize you with us. Nós reconhecemos que você está conosco. This isn't a bunch of people shouting in a microphone. Isso não é sobre seu povo gritando no microfone. This is you dwelling with your people. Isso é você tendo comunhão com o seu povo. Oh, and we thank you, Jesus. Senhor, nós te agradecemos, Senhor. We thank you, Jesus. Obrigada, Jesus. And we give you glory, nós God. Te damos a glória. You are altogether lovely. Você é tão all maravilhoso. Você é totalmente incrível. Oh, every person watching. Todas as pessoas assistindo. God, I pray a fire would come upon them. Eu oro que um fogo venha sobre elas. And you would reignite something in them. E que o Senhor possa reacender algo neles. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Amém, Jesus. Come on, Jesus. Obrigada, Jesus. Well, I have the privilege and honor of introducing my translator. Eu tenho a honra e o privilégio de apresentar a minha tradutora. Paula is a revival group pastor in BSSM. A Paula é uma pastora de grupo de avivamento na BSSM. But much more than that. Mas muito mais do que isso. She is a daughter ela of this house. Ela é uma filha dessa casa. And she is a mother in the spirit.
E ela é uma mãe no espírito. And this woman burns to see the presence of God. Essa mulher queima por ver a presença de Deus. Make itself manifest on the earth. Sendo manifesta na terra. And she burns for her people. E ela queima pelo povo dela. To experience God. Para experimentarem a Deus. At all costs. E não importa o custo. And so in the chat in the room. Então no chat e aqui na sala. Will you please show your love? Por favor, mostre seu amor para a Paula. Obrigada, Jesus. Que honra poder estar com vocês hoje. Esse é um dia muito especial que o Senhor escolheu. Enquanto a gente estava adorando hoje, eu comecei a cantar a música Our Father. E eu me lembrei de 2012, um dia eu estava no meu quarto e eu assisti o vídeo com essa música. E no dia seguinte, Deus me falou, você vai para aquela casa, você vai para aquela igreja. E eu vim para Bethel em 2012, fiz a escola, a BSSM, que vocês estão podendo ser parte do Encounter Room da BSSM hoje. Fiz a escola, fiz os 3 anos. E o Senhor me chamou para permanecer aqui nessa casa. E por muito tempo eu me perguntei, por que que o Senhor me chamou para permanecer aqui? O meu coração queima pelo Brasil, Jesus. Meu coração queima pelo meu povo. Eu lembro sentada no chão do quarto dos meus pais e eu falando, eu acho que se eu ficar aqui eu vou morrer, porque eu tenho que ir, eu tenho que ir. Mas o Senhor me chamou para ficar. E os anos foram passando e eu comecei a trabalhar para a BSSM. E eu tive a honra e o privilégio de poder trabalhar para a BSSM por todos esses anos. E agora nós estamos começando algo novo na BSSM. E no momento em que nós começamos esse projeto, eu entendi o porquê o Senhor tinha me chamado para permanecer aqui. E eu quero que vocês assistam esse vídeo com a gente. Você foi chamado para moldar a história e nasceu para impactar o mundo, criado para deixar um legado. Porque Deus amou o mundo, Ele deu seu único Filho. Por meio dele, deu à igreja o poder para libertar pessoas e nações. Nosso compromisso é ver Jesus receber sua recompensa pela qual ele pagou. Um mundo transformado. Por você. Nós somos motivados por uma paixão. A de levantar avivalistas que buscam a Deus, vivem o Evangelho e levam o reino a cada esfera de influência. Avivalistas que vão por todo o mundo dizendo o que Ele está dizendo e fazendo o que Ele está fazendo. Nós acreditamos que devemos ao mundo um encontro com o Deus vivo. E você, vai dizer sim? Amém, glória a Deus. Gente, é com muita honra, com muito prazer que eu tenho a honra de anunciar o BSSM Português. A nossa escola 100% em português. A gente tem um time incrível que tem trabalhado sem parar, traduzindo cada vídeo, cada aula, cada dever de casa, cada livro, cada material que a gente tem na escola. A gente construiu esse sonho. Nós chamamos toda a comunidade brasileira e falamos: quero que todos vocês plantem uma semente para esse projeto. E todos eles se envolveram e todos nós juntos construímos essa escola para vocês, para cada pessoa no Brasil. Eu lembro, alguns meses atrás, quando nós lançamos o BSSM Espanhol, e eu assistindo o vídeo, e eu pensei, meu Deus, que honra, que prazer que o Senhor me deu de poder um dia aprender a falar inglês para poder vir para essa casa. Mas e os meus, Senhor, e aqueles que estão no Brasil, aqueles que estão espalhados pelos Estados Unidos, aqueles que estão espalhados pelo mundo, os portugueses, os africanos, aqueles que falam português, Senhor, eles também querem te conhecer, eles também querem te encontrar da forma como eu te encontrei nessa casa hoje, Senhor. E enquanto eu via o vídeo, Deus falou comigo, você é a próxima.
Vocês são os próximos. E chegou a nossa hora, chegou a hora de todos aqueles que falam português poderem receber esse conteúdo que transformou a minha vida, transformou a vida da minha família, transformou a vida dos meus amigos e da minha comunidade aqui em Reading. E agora, pelo mundo inteiro, você vai poder ser parte disso que Deus está fazendo. Então, quero te convidar a entrar em bssm.net/português. Lá você já vai ter um monte de informações sobre a nossa escola. Se você entrar no Instagram, também temos o arroba português, BSSM Português, arroba BSSM Português. E a gente está, na verdade, não só começando uma escola, a gente está construindo uma comunidade de pessoas que querem ver o sobrenatural de Deus sendo manifestado na Terra. Avivalistas que estão prontos para marcar a história agora e nas gerações por vir. E eu sei que muitos de vocês que estão assistindo agora são essas pessoas. Enquanto a gente fazia essa transmissão hoje, você sentiu no seu espírito: meu Deus, existe algo que eu ainda não conheço, existe uma parte da tua face que eu ainda não vi, eu ainda não conheci, uma parte da sua voz que eu ainda não ouvi. E eu sinto que era o Espírito Santo de Deus te preparando para esse momento. Não é sobre quantidade de números de alunos, quantas pessoas vão vir, quantas pessoas vão fazer parte, mas é sobre a transformação que Deus tem preparado para cada lugar que Ele colocou um brasileiro, um português, alguém que fala a língua portuguesa, porque o Senhor está sobre a nossa língua agora, para esse momento da história. Então nós estamos construindo uma comunidade de pessoas. Eu quero te convidar a entrar no nosso site, colocar, tem um formulário que você pode preencher para fazer parte dessa comunidade que vai participar de vários eventos exclusivos. A gente vai começar a fazer várias salas sobrenaturais como essa hoje que vocês passaram aqui com a gente hoje. Então eu quero convidar vocês para fazerem parte disso, porque eu sei que o Senhor está transformando a vida de todo mundo que já é parte desse projeto, mas Ele também vai transformar a sua. Então, venham e façam parte da comunidade do BSSM Português com a gente. Tá aí na tela as informações do nosso Instagram e do nosso site. A gente vai mandar vocês para as salas proféticas daqui a pouco, mas nós queremos orar. Nós queremos orar por esse momento que o Senhor começou a fazer no Brasil e em todas as nações da Terra no dia de hoje. Obrigada, Jesus. Obrigada, Senhor, por o Senhor ter escolhido esse momento. Obrigada, Senhor, por o Senhor ter escolhido o ano de 2022, Deus, setembro de 2022, para que esse projeto fosse lançado, Senhor. Eu te agradeço pelos profetas que têm declarado esse momento. Eu te agradeço pelas palavras proféticas que construíram o caminho, Deus, para a chegada desse momento, Senhor. E eu declaro agora sobre o Brasil e sobre cada nação que fala português. Aonde tiver alguém que fale português, Senhor, nós te agradecemos pelo caminho que o Senhor tem feito. Te agradecemos pelo caminho que o Senhor fez. E nós dizemos agora, Senhor, que nós estamos prontos para receber como casa. Nós estamos prontos. A casa já está pronta, Senhor. E agora nós somos dois, três ou mais. Aquela multidão que o Senhor tem trazido, Jesus. A multidão que o Senhor tem trazido. Nós te agradecemos, Jesus, porque sabemos que o Senhor tem preparado cada coração, o Senhor tem preparado cada família, o Senhor tem preparado cada igreja, cada comunidade. Nós dizemos: vem, Jesus, vem com a tua honra, vem com a tua glória, vem com o teu poder, vem com a tua transformação. Vem com o teu poder e vem com a tua transformação, Senhor. Nós não queremos avivamento pelo nome de avivamento. Nós não queremos avivamento por números de igreja. Nós não queremos avivamento por seguidores no Instagram. Nós queremos avivamento pela transformação, Senhor. Nós clamamos por uma transformação no governo brasileiro. Nós clamamos uma transformação na sociedade brasileira. Nós clamamos os filhos e as filhas do Brasil, e os filhos e os filhos portugueses, os filhos e os filhos africanos, aqueles que falam português. Nós clamamos, Senhor, pelo sangue de Jesus sobre a vida deles. E nós dizemos: vem sobre cada um, Jesus. Vem sobre cada um. É chegada a hora da transformação da sociedade. É chegada a hora em que a igreja não vai só encher prédios, mas ela vai transformar o país. Ela vai transformar a sociedade. Nós estamos cansados, Deus, de ver uma igreja sem poder. E nós queremos ver o poder da igreja através do sangue de Jesus. Nós queremos ver o poder, Deus, do Teu Santo Espírito agindo em filhos e filhas. Filhas que sabem quem são, filhos e filhas que sabem quem são. É chegada a hora, Pai, e nós te agradecemos por isso, Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, obrigada, Senhor. Obrigada, Deus, obrigada. Amém, Jesus, amém. Eu quero agradecer cada um de vocês por estarem aqui com a gente hoje,
Foi um dia incrível, com muitos milagres, muita transformação. Eu tô aqui vendo o chat e eu sei que foi incrível. Muita gente perguntando sobre a sala profética, como faz para você participar. Se você se inscreveu, a gente mandou um e-mail ontem e anteontem com o link para você entrar num grupo do WhatsApp onde a gente está mandando o link para a sala profética. Então entra lá que a gente vai mandar o link para vocês. Se você não conseguiu se inscrever, não se preocupa, tá tudo bem. A gente vai fazer várias outras salas proféticas. Eu quero pedir para você entrar lá no site bssm.net/português. Escreve lá, você vai ter um botãozinho que vai dizer assim: quero saber mais. Clica nesse botão, manda sua informação para a gente, porque a gente vai fazer várias salas proféticas, salas do sobrenatural. A gente tem vários eventos programados para vocês, para todos que falam português no mundo inteiro. Então, que Deus abençoe vocês. Are you guys gonna want to pray or are we good? Okay. Okay. Amém. Glória a Deus. Gente, muito obrigada por estarem aqui hoje. Se você se inscreveu para a sala profética, agora pode começar a entrar no link do Zoom. Deus abençoe vocês. Obrigada. Death had claimed its victory. The King of Love had given up his life. The darkest day in history. They're on a cross that made for sinners. For every curse is blood. One final breath and it was finished, but not the end we could have known. For the earth.